Deus te salve, cruz bendita, sagrado lenho de nosso Senhor Jesus Cristo, o madeiro bendito, ave do céu, sinal da redenção, porta do paraíso, berço da salvação, arca de misericórdia, trono do verbo encarnado, amparo dos humildes, auxílio dos pecadores, defensora contra Satanás, coluna do céu, cruz redentora, cruz invisível. Fechai meu corpo, embutai-me na vossa sombra, para que meus inimigos não me vejam. Se me verem, não reconheçam, mal não me farão, nem eu lhes farei. Eles perderão as forças contra mim, com o poder de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Amém. Se você gostou deste vídeo, dê um like. E se você gosta da ideia de preservar a cultura popular, siga o nosso canal. Até a próxima!